tarde, telespectador do programa Vida e Obra. Seja bem-vindo a mais uma edição do nosso programa. Hoje trouxemos então a Jéssica Fontoura, mãe, dona de casa e ainda por cima então, está aqui para contar sobre a história da sua vida. Fique conosco, fique ligado, não te vai arrepender daquilo que ela trouxe para si. Sempre fui muito traquina, não parava quieta.
tirou zero. Não, nunca fui tirar zero. Eu sempre fui maluca, mas eu já minha mãe, sempre fui aquela mãe que aperta a série. Eu estava mesmo. População de estudos sempre tomou essas coisas mais a sério. Não, ainda mais eu sou pequena, muito descuidada, muito assanhada. Isso é uma coisa de criança. A infância toda foi em que eu conheci. Toda foi com o Valar. Eu ensino o Valar para mostrar esse nome. Thank you.
Deus é maravilhoso, Deus é único, Deus é um Deus impactante, Deus é alegria, Deus é paz, Deus é incrível. Deus é incrível. Realmente é incrível. E disto nós não podemos negar. Por isso é que queremos passar essa mensagem a todos que nos acompanham, de que Deus faz grandes coisas acontecerem na nossa vida. E queremos passar todas essas experiências, né? Da Jéssica e de outras pessoas que já passaram aqui no programa, que se hoje somos o que somos, é porque Deus está sempre conosco. E a intenção do nosso programa é mostrar para os outros que podem e não só. E já agora vou tentar convidar a si, que sempre pensa em vida e obra, que escreva para nós, manda mensagem, contacte-nos na nossa página do Facebook, TV Jesus Angola. Deixa aí a sua mensagem que nós entraremos em contato consigo. Ou ainda terá os contactos que estão lá mesmo na página está. E venha contar aqui a sua história sempre com a Jéssica. Curiosidade aqui, só a Jéssica estava aqui a falar de rapper. E é algo de preto. Eu estou emocionada e acho que também a Lili vai te emocionar. Uma cantora gospel mais virada para o rap. É a Jéssica. Com essa rosto carismática. Ela também contar aqui como é que essa história desenvolve. Falou um bocadinho. Jéssica, você não sei o que é o ensinamento. Eu fiz silêncio de semanas, primeiro no Corifo, depois que fui estudar o Colégio Batista, então já fiz econômicas jurídicas. Mas quando terminei, fiz direito na hora. Sente-se bem com essa escola? Sim. Mas é porque ele... Claro. Qual é a área? Eu quero ver uma juíza. Eu quero ver. Quero associar isso. Quero sim. Mas não tem aquela receio da aceitação. É um caminho complicado, mas às vezes é importante nós vamos a diferença. Só que eu não sei se as pessoas às vezes irão notar essa diferença, porque as pessoas olham, o juiz é aquela pessoa que deve ser não, quem faz reto, não é reto, né? Mas é que são duas coisas bem distintas, então as pessoas dificilmente associam a isso. Mas é algo que eu gosto de fazer. Como relacionou-se? Com quantos anos? Casada há quanto tempo? Thank you.
pergunta também, quero convidar a gente a ficar por aqui o nosso mousse de maracujá. Hoje o nosso lanche é mousse de maracujá. Desculpa deixar-te com água na boca, mas é o programa. Pega o seu copinho de suco mundial e acompanhe-nos no nosso lanche aqui. Mas com a nossa conversa, né? Ok. Falou no começo, não é? Era lá na escola. Isso podemos dizer com quantos anos? Com 16. www.tvjesus.vai.lá Com a TV Jesus, o universo gospel ganha novas proporções, visando a divulgação do Evangelho de Cristo. Assista a TV Jesus na internet através do endereço www.tvjesus.vai.lá. TV Jesus, um novo conceito musical na internet, onde o gospel ganha nova dimensão, nova dimensão, nova dimensão. Estamos de volta ao nosso programa, hoje com a convidada Jéssica, ela que é, como eu já falei anteriormente, olha, com curiosidade, é colega do nosso querido MC4, diretor da nossa TV. É algo muito curioso. Mulher e rapper. Olha, eu quero dizer, rapper gosto. Claro que eu gosto. Eu gosto. E então, sabendo mais que a Jéssica, eu adoro. Eu amo. Não é, Jéssica? É. A Jéssica também ama, por isso é que ela faz. E por sinal, ao longo da nossa conversa, não perca. Ela vai cantar para mim. Vai mostrar aqui. Jéssica, de volta à nossa conversa. Bem-vindo ao nosso programa. Está gostando de estar aqui? Muito, muito. Espero que sim. A minha missão, o meu desejo é deixar os meus convidados donos do programa. Eu não sou dono. Quem faz o programa são os meus convidados. Eles contam a história. E a Jéssica decide entrar para o momento. Anteriormente já fazia música secular, só entra já no rapper gospel. Eu não fazia música secular. O que fiz somente a música do colégio, fiz outras vezes. Mas quando me converti, fui gravando mesmo aquelas músicas. Eu tinha feito algumas que não eram assim. Que eu não era tão coiso. Não havia muita. Como posso dizer? Era mais coisa mesmo da adolescência, assim. Pois, então quando eu voltei ali, então quando esse grupo te convidaram a participar do CD, fazer um doido, a gente tinha nos encontrado depois, lembro que houve uma evangélicas, quando fui convidada, que eu fazer tempo, então eles vinham, eu não ouvi, eu gostava também daquele tempo,
parte daquela vida do Alê, do concerto. Depois que é da atuação da Jessica, como é que elas reagem? Foi aquela mesma. Acho que são poucos. Tem. Eu já conheci algumas, acho que são poucas, né? Mas tem uma vez que eu faço com a voz, eu sei bom que é com voz, não pode fazer. Essa pessoa já não conhece ainda. Por isso é que eu não esqueço muito de história. Agora, de momento, Jessica vai cantar um trechozinho daquele que é o gospel, o rapper gospel. Para nós, o nosso convidado que está curioso. Ok. Só para bom, é mais ou menos assim. Não leva a Bíblia peito, leva peito no meu momento. Cala da cama, a vida é lírica, aumento. É um bocadinho complicado. Dou a vida lírica, aumento. Sou livre, exalto, libertador, especialmente. Trigo separada do joio. Eu faço a posição, essa foi a primeira, primeiríssima. Não é assim meio. Meio quantos. Mas quem sabe, né? Um dia, vocês convidam as músicas, compartilhando com vocês. Quem sabe? Já canta há 15 anos? Não. 15 anos é muito tempo. Bom, eu estou há 7 anos. É o tempo exato que eu. Da minha profissão. Mas não como, né? Quando alguma atividade me envolve, então eu vou passar. Ainda faz parte do corpo. Faço sempre. A vida profissional, Jéssica. Minha vida profissional. Como a Jéssica é funcionária pública, como concilia todos esses momentos? Agora o que quero levar mais a sério não é as gravações, que já não vem mais gravidez. Não, pode vir. Mas agora não. Sim, agora que aquela parte da vida. Como é que vai conciliar esse donar um cargo funcionária pública e a música? Nós mulheres conseguimos, né? Nós temos conseguimos dar vontade de muita coisa ao mesmo tempo. Mas eu acredito que quando você faz as coisas com amor e paixão, você consegue fazer sempre um tempo para fazer cada coisa. Então vai ser difícil. Então dessa vez é muito aparecendo. Eu quero ser da Jéssica. Eu quero. Eu estou totalmente emocionada. Eu quando vejo cantoras gospel e na área do rapper, eu já sou fã do rapper. Quando vejo mais cantoras de gospel na área do rap, eu fico maravilhada. Eu quero o CD. Vamos torcer, vamos orar também. Esse CD sai bem. E vai sair, eu tô saindo, vai sair. E a Jéssica tem linda voz. Ela é linda. Tem linda voz. Eu sei que vai ser um sucesso. Então, Jéssica, eu sou do Tata. Vencer todas as batalhas. E falando em grandes batalhas, aquilo que consideram o mais doloroso que a Jéssica já passou. A vida da Jéssica foi sempre um mar de dor. Esse é aquele momento que eu dizia, né, que a irmã teve um AVC. Para além deste momento, há mais um outro mundo que a Jéssica também passava. Mas eu acho que o mais difícil foi isso. Sim, eu sei. Sim, que eu lembro agora. Acho que era porque não aparece. Desde a sua conversão até hoje, os momentos mais altos. Aquele contato era muito bom. É, né? É muito bom, né? Para ligar essa experiência,
que ela nos contou, né? O nome. E tal. O nome e tal. Ismael Cristina. E os dois, as duas bênçãos do casamento. Oh, as duas bênçãos, é Efraim e Ibrahim. Por que todos os nomes tão bíblicos? Bom, porque. Bem, o Efraim. Recebeu o nome, mas não conta. Estava grávida. Estava grávida. Não. Eu estava caminhando, foi depois do casamento, estava esperando o meu. E a pregação falava sobre Efraim. E quando o pastor pregava, ele dizia: vocês vão e vão trazer o Efraim. Foi falando: vocês vão trazer o Efraim. Eu fico grávida. E quando eu fico grávida, eu tiro o primeiro bebê. Então ficamos assim, e veio o segundo, depois veio o segundo. Como Efraim significa fruto dobrado, então esse é o nome certo para ele. Então, ficou Efraim. Pois, o segundo, o meu esposo decidiu que o nome da criança tinha que ser Ibrahim. Só ele que sabe explicar o porquê do Ibrahim. Porque o Efraim eu dei o nome, né? Mas o Ibrahim foi o que conseguiu. A nossa conversa está quase chegando ao fim. Mas não vai deixar de ser, né? Ainda continuamos, Jessica. Não faz essa cara assim, não. Os telespectadores também vão fazer essa cara assim. Por acaso está muito bom, eu estou gostando de ter a Jessica na cultura. Só a Jessica não está com a dor dos pais. Não, está muito bom para o nosso. Lanchezinho aqui preparado para a produção, está sempre nos surpreendendo pela positiva. Quando houve um momento que nós passamos, que nós queríamos esperar. Não houve tempo. Eu tive que esperar sobre a beleza que traz um bocadinho. Mas agora chega um fim. Trabalhar com a divulgação da nossa cidade até a saída sem dúvida. A Jéssica trabalha com quem? Eu trabalho com o Rui Lazelém, trabalho com o Músicos. Bom, já são essas comigo. Eu também já fiz algum trabalho com Músicos, ok? E quem escreve as músicas? Bom, normalmente escrevo eu e o Bruno de Jesus. Jesus tem as ideias, ele os passa no papel, né, partilhamos, ele tem as ideias, ele está mandando assim os outros nomes, assim. Eu trabalho com o Bruno de Jesus, porque são de letras com o Bruno de Jesus. Ah, falou que escreve também um bocadinho. O que sente como fonte de inspiração? Bom, foi como eu disse anteriormente. É como a palavra, você se pode transmitir aquilo que você vive, né? E normalmente nas minhas letras eu escrevo aquilo que eu vivo, eu transmito aquilo que eu vivo, que são as minhas experiências, porque eu acredito que cada um, a vida de cada um é testemunho para alguém. Então eu quero sempre passar o meu testemunho, as coisas que eu vivo, os desafios que eu já passei, as coisas que eu tenho que enfrentar. Então é isso que eu transmito nas minhas letras. A reação do marido e da família em geral. Como é que essa família é boa? O marido boa está não muito. Porque ele não aprecia muito o mulher, mas apoia naquela força, a família também. Então, há muita gente por aí. Quer dizer, quase todos na família. Grande curiosidade. Oi, está sendo a família. Minha mãe,
É um desafio. Os joelhos no chão, buscando a presença, de olhos fechados sem que ouves minha oração. Eu quero te adorar, te exaltar e me mostrar, mas é tudo que eu faço está sendo alguém a criticar, meu Deus. É mais ou menos assim, né? Agora para o vida e obra. Ah, sério? É sério? Para o vida e obra. Assim, entrando um trechozinho, quem sabe não seja o cântico da Ignações Públicas. Ok. Fé sem obra é morta, a vida acorda, tu és crente ou quem? Mas é bonito, mas um bocadinho. Mais um bocadinho, mais um bocadinho. Não, pronto, eu só para me descrever, assim que eu improviso. Não, mas está sendo bonito. Parece que vou preparar, claro que vou preparar uma para a videobra, especialmente para a videobra. Nós estamos a esperar, nós gostamos de cobrar. A minha produção está a fazer sinal de gostar de cobrar. Nós cobramos. Okay. Vamos querer a nossa música. Gosta de desafios agora? Gosto. Gosto de desafios. Como encara os desafios da vida? Bom, quando nós temos Deus, nós temos a certeza de que somos mais que Deus. E a nossa fé nos leva longe. Então, cada desafio é mais uma maneira de crescer, por exemplo. É mais uma maneira de vermos as coisas de uma visão diferente. Então, cada desafio é uma escada para o nosso crescimento. Por agora, a Jéssica está aberta a convites para concertos. Agora passo aqui os contatos para... Ok. Vou passar, sim. Bom, os contatos são 913-724464 e 916-80-9090. Facebook, WhatsApp, Instagram, Jéssica Fontoura Estilo. Lida diretamente com os convites? Sim. Às vezes não. Quando posso? Porque a maioria das vezes é uma esposa que vai. Okay. Jéssica, a conversa está a ser boa, foi boa. Só que infelizmente vamos terminar. Gostei de ter no nosso programa. E também amei conversar contigo, ser simpático com mim. E aos nossos telespectadores, mas vai cantar um bocadinho para fechar o nosso programa. Vou já aqui me despedir dos meus telespectadores. É um prazer ter-te sempre aí do outro lado. Fique sempre connosco, esteja sempre convidado a vir para o nosso programa. Não perca nenhuma edição do nosso programa. Quer estar no Vida e Obra? É fácil. Procura-nos no Facebook, TV Jesus Angola. Lá está os nossos contatos todos. E assim o irmão, a irmã, telespectador, estará aqui no nosso programa como convidado. Encontre-nos sempre e sempre TV Jesus Angola, YouTube, canal TV Jesus Angola, canal Vem Seguir Jesus. Bem-aja para todo mundo e fique com Deus a toda hora. Jéssica, agora é contigo, é nossa atração. Pode ser. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi te adorar pelo que és. Dele veio sim o amém, somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus, se a porta abrir, ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus, se curado for, ele é Deus, se tudo der certo, ele é Deus, mas se não der, continua sendo fechado o nosso programa. Jéssica, mais uma vez é um prazer. Prazer foi meu. Muito obrigada por ter Quando vi
vier o disco, nós vamos ainda convidar novamente. Okay.